Let's go. Atirar não, Raven? Não. Vem. Vem, criança. Raven down! Raven! Tô combatendo o Raven aqui. É o Raven, é o boss. É o boss da Cern. É. Tá aqui, eu tô agora combatendo ele. Ele é o boss, ele é o chefe. Tá morrendo já, 20%. Cara, morreu. Defunto. Sai desse sistema aqui.